Olá violinistas, tudo bem com vocês? Aqui é o Cássio e hoje nesse vídeo eu vou falar sobre trinados. Se você ainda não sabe o que é ou não sabe fazer trinado, então continue assistindo esse vídeo que eu vou ensinar você a fazer. Mas o que é trinado? Trinado faz parte do grupo dos ornamentos. Os ornamentos servem para adornar uma música, colocar enfeites, embelezar. E a função do trinado é deixar a melodia mais bela, mais bonita. O trinado também pode ser chamado de trillo em alguns lugares. Aqui no Brasil a gente tem o costume de chamar mais de trinado. Mas o que é o trinado no final das contas? O trinado é a alternância entre duas notas bem rápidas. Por exemplo, eu vou tocar aqui o si e o dó. Então ele dá esse efeito bem rápido entre duas notas. Antes da gente seguir, é importante você saber o que é nota real. As notas reais são notas que ficam, que pertencem a uma melodia. E dentro dessa melodia você coloca então esses ornamentos, esses adornos como trinado, apogiatura, grupeto, como outros vários, para deixar então essa melodia, que são notas reais, mais bela. Então, por exemplo, se eu tenho na partitura um dó, e em cima tem um trinado, ou um TR, ou um sinal de cobrinha, ele quer que você toque então uma segunda acima, bem rápido, alternando essas duas notas. Então vai ficar assim. Então a minha nota real é o dó, e o ré então é o meu trinado, que fica alternando com a minha nota real. O trinado ele pode ser feito tanto um grau acima, uma nota acima, pode ser semitom, pode ser tom, pode até ser um tom e meio, não tem problema. Ou ele pode ser um grau abaixo. Por ser notas muito rápidas, né, a gente acaba usando a ligadura para preencher esse arco. Então o arco vai ter um movimento tranquilo, lento, e a minha mão esquerda vai fazer o trinado. Então, por exemplo... Então ficaria estranho fazer com arco separado, ficaria... É totalmente diferente uma da outra. Mas quanto tempo dura um trinado? Então depende muito da nota real. Se for uma semínima, se for uma mínima, por exemplo, quanto maior a nota, mais alternâncias de notas eu vou fazer. Se for uma nota mais curta, vai ser bem curtinha e bem rápido. Agora vamos para a prática. A velocidade do trinado é irregular e são diferentes conforme o estilo da música e a estética da música também. Então eu posso começar mais lento e aumentando a velocidade até passar para uma outra nota. Agora vamos fazer passo a passo para você entender. Então vamos pensar o seguinte, os seus dedos são como martelinhos bem rápidos e também molas quando volta. Então quando ele cai como um martelinho, bem curtinho, e quando sobe, ele sobe como uma mola. Ele bate e sobe rapidamente. Preste atenção também na inclinação dos seus dedos, se vai ficar mais os dedos mais deitados, por exemplo, ou mais de pé, influencia. Deixe os dedos bem equilibrados para você conseguir fazer um trinado mais relaxado. Se você tiver com a mão tensa, você não vai conseguir fazer o trinado, vai ter falhas na hora de você fazer o trinado. Então, cuide bastante, relaxe bem a sua mão. O primeiro exercício, nós vamos tocar uma colcheia pontuada e uma fusa. Então, minha nota real vai ser o lá, vai ser uma superior acima, que é um si. Então, vai ficar assim. Agora si com o dó. Dó com ré. Agora ré com mi. Sempre lembrando de cair rápido e subir rápido também. Próximo exercício, acompanhe aqui embaixo a partitura. Agora si com dó. Dó com ré. Ré com mi. Faço então em todas as notas, como a gente fez agora, e também podem fazer em outras cordas. Agora a gente vai fazer um pouquinho mais rápido, a gente vai fazer semicolcheia pontuada e uma fusa, então vai ficar assim. Agora nós vamos fazer todas semicolcheias. Sempre lembrando, dedos bem relaxados. Nada de fazer muita força ao tocar. E sempre lembrando do martelinho e a mola para subir. E por último, a gente vai fazer a fusa. Então lembre-se, não é força, é jeito. Com esses exercícios você terá um trinado mais controlado, mais dominado, não deixando assim de qualquer forma, às vezes falha. Então domine bem a quantidade de trinado que você quer colocar naquela nota. Você sabia que existem outros ornamentos parecidos com o trinado, que servem para deixar mais bela a melodia? Que são grafados também de formas diferentes, que têm sons diferentes, que têm formas técnicas de resolver também diferentes. Então eu tenho um curso online que fala somente sobre isso, que é Ornamentos na Prática, que é 100% online, você pode fazer na sua casa. Depois dá uma olhada aqui no link da descrição. Vamos fazer agora uma escala de Ré maior usando os trinados. Vai funcionar assim. Uma nota vai ser sem trinado normal, a seguinte será com trinado e assim por diante. Então façam comigo. Então primeiro vai ser o Ré, depois o Mi vai ser trinado com o Fá, depois eu tenho o Fá, não esqueça do Fá, agora o Sol trinado com o Lá, agora o Lá normal, o Si e o Dó com o trinado, o Dó normal e o Ré com o trinado. E lembrando, pessoal, do nosso grupo lá no Telegram, lá a gente dá várias dicas, tira dúvidas também, corre lá e faça parte do nosso grupo. Então é isso, espero que o vídeo tenha ajudado você a entender o trinado. E se você gostou, curta aqui embaixo, comente e compartilhe esse vídeo, tá bom, pessoal? Então até a próxima! Ah, cara, muito ruim, vamos lá. Vamos lá, não tá ruim. Se concentra, se concentra, se concentra. Às vezes, os vídeos... Antes, tá? Que é fácil demais, mas... Não, não, é... A distância...